Audrey? Guarda o sarcasmo, mal. E poupa-me aquela coisa do teu eu escolho bem, porque sabemos que andas a fingir. Tens sido mal o tempo todo! Uou, uou, uou! As acusações aqui estão a voar mais rápido que o Aladdin. E não queres deixar que uma careta estrague essa cara linda? Pois não? Audrey, os filhos dos vilões são muitas coisas, mas não são fingidores. Basta admitires! Estás furiosa porque não vais receber uma joia e és 100% maléfica! Não é nada disso! A Mal é nossa amiga! Ela planeou isto tudo! Parem! Gritar, discutir e grasnar, as palavras vão trocar! Em sarilhos grandes tu estás! Hã? O que é que agora aconteceu? As vozes nossas, ela enfeitiçou! Merece cada um que tem um! Ei! Ok, ok, as coisas descontrolaram-se um pouco, todos dissemos coisas que não faziam sentido, mas de certeza que se pedirmos delicadamente, a Mal põe tudo como estava. Certo, Mal? Errado! I carry on like a princess, but man, I've gotten fooled. Cause underneath my business, I am going hard, I'm cool. Nada mal. Ei, comer reverte o feitiço. Comam. Já chega. Como presidente de todos os comitês, declaro que estás banida do Joia Bileu. E se eu tivesse poder, bania-te, Yoradon. Oh, não faz mal, Audrey. Because I'm evil. Feels good to be bad. So good to be bad. Mas o que é que se passa? Esta não é Mal. Por que é que ela está a agir assim? Janela, janela a fraquejar. Abre que eu vou entrar. Isto é mau. Isto é muito mau. Os Descendentes Wicked World. No outono, no Disney Channel.